Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factory Town, no décimo episódio da nossa pequena e humilde série, né? No episódio passado a gente engatou aí os trilhos aí e já começou a distribuir aí os itens através das ferrovias, né? É a maneira mais rápida de transportar grandes quantidades de itens a longas distâncias. É, o trem ele já tá meio que entupido aqui de itens aqui, ó. Vamos ver o final dele aqui. Não, ainda não. Só que teve um detalhe, tá? Eu esqueci de fazer uma pequena configuração aqui no episódio passado. No tocante à entrada aqui, ó. Tá? Que eu coloquei que ele vai descarregar tudo, tá? O que que isso vai acarretar? Vai acarretar que quando eu tiver entregue todas as bagas, os bolos de baga possível, né? E começar a entupir aqui atrás de bolo, né? Não tiver mais espaço para jogar bolo, ele vai começar a jogar os bolos para cá, para dentro desse armazenamento também. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que clicar nesse cara aqui, ó, no unloader, né? Que é o descarregamento, e tenho que filtrar aqui quais os itens que eu quero que ele descarregue, que é só o lingote de ouro que vai entrar aqui, tá? Aí, caso ele fique com o bolo de baga lá na parte traseira lá, não vai ter problema, tá? Já tá sobrando bastante bolo aqui, o bagulho tá louco. E eu já posso upar aqui mais 10 casas, ó. Tô no limite ali, ó. 1051, 1052, vamos upar. Pimba. Mais 10 casas. Ok, o que acontece quando a gente ganha 10 casas? A gente já coloca elas aonde der, pra elas começarem a upar. Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Repare que eu coloco a casa, ela automaticamente já vai pro nível 5, praticamente, ó. 4, 5, ó. Meu, é muito rápido por causa do bolo de baga. Ó, essas aqui que eu coloquei agora, essas primeiras aqui, ó. Elas só não foram pro nível 6 ainda porque já entupiu já de bolo de baga. Então elas estão no limite ali do uso, né? Que é 1 a cada 120 segundos. Só por causa disso. Mas reparem que todas as casas automaticamente já foram pro nível 5. Bom. Chegou o momento, né? Chegou o momento da gente começar a pensar na magia, né? E aí agora aonde o jogo de fato começa a complicar, tá? A parte da magia do jogo aí, o desenvolvedor deu uma bela de uma complicada aí para você ter o conhecimento da magia, né? Não é nem utilizar a magia, é ter o conhecimento da magia. Não é fácil, tá? Se preparem porque mudou muito, tá bem diferente. Falando nisso, eu parei de entregar o ferro lá, né, para produzir. Aqui, ó, parei de produzir conhecimento industrial. Eu devia ter continuado entregando ferro lá, mas é que eu falei no episódio passado que eu ia trocar isso aqui por trilhos, né? Na verdade, acho que eu deveria fazer isso já, viu? Acho que eu deveria fazer, devia tirar toda essa parte aqui. Na verdade, eu não vou tirar tudo, não. Vou deixar esvaziar os trilhos primeiro, né? Deixar gastar tudo isso daí. Então, vamos. Tirar essa parte aqui e aqui. E aqui cabe uma estação certinho. Aí aqui cabe uma estação certinho. Acho que ela vai caber. Ela vai colocar automático ali a base dela ali, ó. Então a gente consegue colocar ela aqui assim, ó. E ela vai pôr automático ali a base, tá vendo? Ela vai se adequando ali ao terreno. E aqui, como eu não coloquei nenhuma saída, então esse ferro aqui, na hora que começar a gastar, ele. Vai utilizar. Onde eu posso gastar esse ferro aqui no momento? Eu poderia entregar esse ferro aqui manualmente. Pior que eu precisava entregar aqui. Eu precisava produzir prego aqui também, né? Não é só o ferro. É que a placa de. Aqui eu tenho que entregar o ferro. Não é a placa de ferro, não. É aqui que eu tenho que entregar o ferro, na verdade, ó. É nesse cara aqui. Eu tenho que entregar ferro para ele poder produzir pelo menos as picaretas, ó. Só que ele gasta uma madeira, então eu tenho que entregar o prego também de qualquer forma. Tem que chegar até lá. O minério. E o minério eu tô tirando daqui, ó. Então eu preciso pensar direito nisso aqui depois. Mas desse buffer aqui criado aqui, ó. Já tô armazenando ali ferro ali. Então tá tranquilo. Vamos lá. Pra gente continuar e entrar de fato aí na parte da magia. Primeiramente eu preciso o quê? Evoluir mais. O que que falta? Falta o antídoto. Caramba, tá fazendo falta entregar esse ferro lá, hein, mano. Acho que eu vou. O trem passa ali perto, ó. Esse trilho do trem aqui passa ali perto. Não custava nada fazer uns trilhos e fazer umas entregas ali, hein, mano. Só que eu teria que pôr uma estação de trem do lado dele, né? Tinha que tirar essas ruas aqui, ó. E pôr uma estação de trem só pra entregar isso, não. Não vale a pena, mano. Só pra entregar o ferro ali, eu acho que é melhor eu entregar direto por enquanto. Podia colocar algumas caravanas, talvez.
Só que aí demoraria muito, eu preciso de uma entrega constante de ferro aqui, ó. Acho que eu vou colocar o trilho mesmo, hein? Acho que eu vou colocar o. É porque eu preciso continuar produzindo conhecimento industrial, não é à toa até que eu tô parado nisso aqui. Eu preciso continuar produzindo conhecimento industrial e entregar lá. Eu poderia fazer outro laboratório, né, mais perto ali do ferro, deixar esse aqui só produzindo conhecimento natural mesmo e produzir pro lado de cá. Deixa eu ver a pesquisa, vamos lá. O que que eu preciso? Mais fácil. Eu preciso do quê? Do remédio. Então eu vou gastar conhecimento natural. Pimba. Ok, desbloqueei o antídoto. O antídoto eu preciso produzir 50. Onde produz? Claro, né? Na cabana aqui de medicina. Então o que que eu preciso para produzir ele? Acho que acredito que eu já tenho praticamente tudo, ó. Antídoto. Então eu preciso de dois remédio e um óleo de peixe. Remédio e óleo de peixe eu já estou produzindo, né? Eu preciso do quê mais? Açúcar e 12 de força de trabalho. Então vamos colocar aqui para produzir antídoto também. Eu tenho açúcar aqui perto. Tem açúcar aqui, ó. Perfeito, ó. Já construí aqui uma fazenda, fazendola. Né? Não vamos perder tempo, não. Já põe 10 negros aí para pegar açúcar. A gente tem bastante população. Vou colocar uma calha aqui, ó. Um, dois, três de altura. E essa calha vai puxar direto para cá, assim. É, tem árvore no meio do caminho. Deixa eu ver se eu consigo levantar um pouco. É, que essa altura aqui eu consigo entregar. Deu bom? O que aconteceu? Travou aqui a saída? Não tem problema, a gente faz isso aqui, ó. Tira tudo e engata só a calha agora. Deixa eu ver se eu subir mais um pouco essa calha. Subir aqui com o Ctrl até aqui. E daqui eu engato ela aqui, ó. Então tem que tirar esse cara aqui, ó. Acho que é isso. É, aqui vai agarrar o quê? Açúcar. E não está puxando açúcar. Agora está puxando açúcar. Perfeito. Já vai cair direto lá. Muito bom. Não vou precisar por enquanto mexer aqui. Aqui só essa produção aqui vai dar conta. Acredito que eu não preciso fazer mais do que essa altura aqui. Ficou muito alto? Parece que sim, hein? Tirar dois aqui e descer assim. Aê. Boa. Tinha ficado com quatro de altura. Aí não encaixa. Comecei a produzir já. Já tenho dois. Vamos carregar isso aqui para lá com tubos de fluido. Espeta aqui e entra aqui. Vamos filtrar que o item que vai ser puxado vai ser antídoto. Boa. Tem bastante gente trabalhando aqui. Podia impulsionar mais um pouco de moeda aqui. A gente tem moeda suficiente, não tem problema. Como é que tá a entrada aqui de itens? Tá faltando erva, hein? Essa erva aqui tá bem devagar. Vamos priorizar aqui. Faltou trocar. Opa, faltou trocar aqui, né? Pra aumentar essa velocidade de subida. E vamos talvez puxar mais um. Mais uma calha pra lá, pra produção de erva. Um, dois, três. Vira pra cá. Fazer o mesmo esquema. Vem até aqui. É até aqui? Eita. Tá, mas não tem problema. E daqui eu puxo pra cá. Um, dois, três. Perfeito. O que aconteceu aqui que já travou? Claro, né? Rampinha aqui tem que trocar por esse cara. Ih, caramba. Aqui. Aê, boa. E falta trocar aqui. Ele não consegue, tá? Apesar da calha ir aumentando a velocidade do item, não vai dar certo deixar assim. Porque na hora que entupir, vai travar aqui e aí os itens não vão ter mais a força para poder subir. Eles vão perder essa velocidade quando começar a entupir aqui a saída. Então, já se adianta já e já troca já pela rampa que levanta os itens quando parar a calha. Olha lá, já começou a dar uma travadinha ali, ó, então isso quer dizer que ia travar aqui também, ó. Então agora tá chegando o material todo que eu preciso, 19 por segundo, e já posso upar. Muito bom. Nova pesquisa disponível. Purificação de mana, olha aí. Olha a magia chegando. A magia como vem, tá? Medicina avançada e educação cívica nível 3. Isso significa que a gente pode liberar mais uma base, né? Deixa eu sair daqui. Pode liberar mais uma pesquisa. Aqui, ó. 2k de livros e 3k de moedas amarelas. Vamos liberar. Isso vai me dar mais 4 casas. Já vamos colocar as casas, não esqueçam. Liberou casa, já coloca. Ainda mais agora com essa torta de baga aí upando as casas rapidão. Não percam tempo. Deixa eu ver. Posso pôr aqui. Uma. Aqui não dá. Tem espaço. Duas, três, quatro. Pronto. 80 casas. Já deixa elas upando aí. Não perca tempo. E agora, o que que eu preciso para de fato liberar a parte da purificação de mana? É isso que a gente está atrás. Que aqui não, quer dizer, purificação de mana eu já posso fazer agora, né? Aí eu já libero lá a fornalha mágica, o obelisco do vazio, produtos especiais, o tijolo de mana que a gente usa para fazer as construções de mana, né? De equipamentos que usam, que produzem mana. Normalmente eles vão usar o tijolo de mana. A transmissão de mana, o conhecimento mágico, nível 1.
que a gente precisa entregar, e a Torre do Mago, que a gente produz essas tecnologias aqui, esses pontos de pesquisa aqui, ó, elementais. Aí, beleza. O que que a gente tá atrás? A gente tá atrás desse cara aqui, ó. Poder de mana. Pra liberar ele, a gente precisa dar nível de tecnologia 7. Tá? Então tem que tentar pular direto pro nível de tecnologia 7. Tem duas coisas aqui, tá? Pra iniciar. A primeira coisa que vocês têm que saber. Produzir as compressas medicinais é muito fácil. Tá? É muito fácil porque os itens já estão todos praticamente lá. A gente só precisa de pano. Tá? Então eu vou entrar aqui, ó. Selecionar a receita. Tem que liberar a medicina avançada, né? Pera aí. Volta lá na pesquisa. Volta lá em cima aqui, ó. Medicina avançada. Aí. Liberei. Aí já libera as compressas medicinais. Ok? Ok. Volta aqui. Essa primeira parte é bem simples. Tá? Eu só preciso colocar pra trazer pra cá o quê? Pano. A partir do momento que eu tiver pano aqui, eu já consigo produzir todos esses itens aqui. Eu só preciso dar entrada no pano. Tá? Pra produzir pano, eu preciso do algodão. Eu tenho algodão disponível aqui na base, eu posso fazer minha própria plantação ou buscar de algum outro lugar, né? Essa fazenda aqui mesmo aqui, eu poderia produzir o algodão nela para produzir o pano para trazer para cá. Mas como a gente não precisa de muito, como a gente não tem essa necessidade tão grande assim de produzir muito pano, eu posso colocar... Cadê o pano que eu tinha aqui produzindo? Ó, tá vendo aqui? Aqui tá travada, ó. Minha produção aqui tá travada. Tem o máximo de cara aqui, mas não tem ninguém trabalhando. Eu posso colocar esses caras aqui pra produzir muito pano, ó. Porque eles estão parados aqui. Esse cara aqui, eu vou colocar ele pra produzir muito pano agora e vou mandar ele levar pra lá através de caravanas. Só pra gente poder produzir o que precisa. Duas, acho que três caravanas tá bom. Vou selecionar as três. Elas acham o caminho, tá? E aí pega o pano e entrega aqui. Esse vai ser o caminho de vocês. Elas dão um jeito, tá? Elas vão encontrando o caminho aí. O ideal mesmo é que eu já tivesse feito os caminhos de pedra, né? Colocando aqui os caminhos de pedra assim, ó. Já aumenta a velocidade já e já dá um boost já aí no... E como eles fazem essas entregas. Que seria por aqui, no caso. Por aqui e por aqui até lá. Assim. Aí, isso aí já vai dar um boost ali. Então, chegando o pano lá, eu já começo a produzir, ó. Já tô produzindo. Deveria estar já. Só falta um item aqui que eu acho que eu não pus a receita, que é a pomada. Aqui, ó. Faltou só a pomada. E aí eu já começo a produzir as compressas medicinais. Já deveria estar produzindo. Aí, uma. Beleza, deixa rolar aqui. Aqui só esquece. Isso aqui, como eu falei pra vocês, é fácil. Eu preciso produzir 25 e de qualquer maneira eu ainda tenho que entregar lá também, né? As compressas medicinais, elas não podem ser entregues por tubulação, né? Então eu vou ter que colocar aqui mais uma caravana. Só para fazer essas entregas de compressa medicinal aqui direto na farmácia pra gente não perder a produção, tá? Pra não parar aqui, ó. Vou entregar já as 8 de uma vez, 9 agora, né? Ele só levou 8, né? Tá lá, entregou tudo, já era. Vende por 18. Dá bastante moeda azul. Fase 1 completa. Agora que complica, tá? As compressas medicinais são, como eu mostrei pra vocês aí, é muito simples de fazer. Agora que complica. Por quê? Porque nós devemos produzir aqui agora 100 de tubulação de mana. Aí, meu amigo, agora começa a complicar. Por quê? Para eu produzir o tubo de mana, ele tá falando ali que eu preciso da fornalha mágica. Então vamos colocar uma fornalha mágica aqui. Reparem lá, vamos lá. Fornalha mágica. Coloquei aqui. Por que que eu tô colocando ela já por aqui? Vocês vão entender. Na verdade, eu acho que eu vou colocar ela aqui, ó. Vou colocar ela aqui. Vou pôr ela aqui. Aí... ela tem lá as receitas, eu já vou adicionar o poder do vapor já vamos colocar o máximo de gente para trabalhar. Reparem que o impulsionador dela é moeda azul, tá? Vou colocar também o impulsionador de moeda azul, já põe no talo também, não tem problema. E aí, essa fornalha azul aqui, ela tem as seguintes receitas. Ela tem a receita de tijolo de mana, que a gente vai ter que produzir, não vai ter jeito, tá? A gente precisa produzir isso aqui para poder fazer as construções mágicas, então já coloca, tá? E a gente precisa de produzir o cristal de mana. Precisa ser minerado. Essa cidade aqui, ela... E reparem que a gente precisa de muito combustível, tá? Então, para produzir cada um desses dois aqui, ó, a gente precisa de 10 para um e de 12 de combustível para outro. Então, só nesse aqui vai 4 carvão, ó. Porque o carvão dá 4, né, de combustível. Então, só nesse aqui vai 4 carvão. E nesse aqui de baixo aqui vai 2 carvão e meio. Então, é pesado aqui em termos de carvão. Então, o que eu vou fazer? Eu vou colocar... mais uma mina, ou eu vou usar essa mina aqui mesmo? Essa mina aqui tá interessante, hein? Porque ela já tá meio que parada ali.
E eu não coloquei esse cara aqui para produzir minério de ouro. Minério de ouro. Então, essa mina aqui que já tá no talo, tá com o máximo de produção. Vamos adicionar aqui o impulso do vapor nela. Vamos colocar o máximo, 32, beleza? E agora vamos selecionar mais receita nela, que vai ser o quê? Vai ser a lasca de mana, certo? Olha lá, já começou a puxar, tá puxando dobrado, né? E carvão ela já tá puxando, tá? Fora isso, a gente precisa entregar mais uma coisa aqui, que é o tijolo. Tá? O tijolo de pedra. Tem pedra aqui em volta? Pedra mais perto que tem tá lá do outro lado. Deixa eu ver aqui. É, tem pedra aqui, ó. Mas também não tá muito legal não essa pedra aqui. A gente pode criar um mini shaft aqui, só que não vai chegar de qualquer maneira aonde a gente precisa lá. Então eu vou colocar uma mina aqui mesmo, normal, né? Mesmo sem tirar dobrado. Vamos lá. Mina. Vou colocar ela aqui mesmo, tá? Porque a gente precisa de produzir isso aqui logo. Aí ela vai tirar daqui com calha mesmo. Um, dois, três. Perdeu a altura aqui, ó. Vai puxar até. É, ali deu ruim ali na altura ali. Peraí, deixa eu mudar essa mina de lugar. Que ela não ficou num lugar bacana, não. Vou mudar ela, colocar ela, tipo, num lugar alto aqui, ó. Ah, Marcelo, mas tá longe da pedra. Não tem problema. A gente simplesmente vem aqui. Overlay de minas e puxa um shaft de mineração até lá. Oh, caramba. Ai, falta. Não tô produzindo as tábuas reforçadas. E é exatamente onde eu falei lá no começo do episódio. Eu preciso entregar nesse cara aqui. Isso aqui, ó. Um, dois, três. Preciso entregar aqui, ó. Vamos até aqui. Ou aqui? Aqui. E daqui a gente vai entregar aqui. Com três de altura. Um, dois, três. Pra não atrapalhar o caminho. Tinha um morro artilheiro aqui. Vamos tirar. Vamos descer até essa altura aqui, ó. Não vai atrapalhar muito a gente. Tira tudo. Aí, pronto. Acho que nessa altura aqui já dá. Vou puxar agora pra cá. Acho que deu certinho, ó. Puxa até aqui mais ou menos. E daqui eu engato aqui. Acho que agora deu bom. Só que eu tenho que levar dois até lá, né? Um só a gente sabe que não vai dar conta. Mas já dá um adianto já aqui, ó. E pior que esse aqui eu já coloquei no canto, né? Vou fazer o seguinte, vou puxar outro daqui, ó. Daqui. E a gente coloca de novo aqui 3 de altura. Aqui. E aí eu vou colocar mais um aqui, ó. Um, dois, três. E ele faz assim e encaixa nesse aqui. Aí que o jogo não tá deixando eu encaixar aqui nesse último aqui. Aí, aqui. É isso. E aí esse cara aqui entra aqui. Aí. É, meio que criou uma situação estranha aqui. Então, pra não um interromper o outro, eu vou tirar de novo isso aqui e vou fazer outra vez. Aí, pronto. Agora um não interrompe o outro mais. E aí eu volto a produzir minhas placas agora de. Minhas placas reforçadas. Vamos só atualizar aqui as esteiras. Acelerar o processo aqui, que tá muito devagar. Você tá sem impulsionador, já põe impulsionador de novo. Ele tá com chance de 10% aqui, ó, de produzir dobrada, porque eu não coloquei casas aqui, né? Pra aumentar essa chance. Vamos trazer umas casas pra cá. Essas casas daqui estão nível 10 já mesmo. Pelo menos 50%, né? 2, 3, 4 casas. Tem que trazer 8. 5, 6. Sete, oito casas. Com oito casas eu tenho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Falta uma. Oito casas. Aí, agora eu tenho o bônus total aí de. Beleza, 50%. Já deu um alívio aqui, né, na produção. Já voltei a produzir ali. Já tenho 30 placas lá de novo. Qual que tá a velocidade de produção disso aqui? Tá ok. E disso aqui também. Pode meter um Coin Buster aí. Mano, tem moeda. Tem moeda, gasta. Gasta. Que mais que eu posso colocar aqui? Já tô recebendo bônus aqui de. Populacional. Ok, só falta entregar madeira. Tá vendo? Tá faltando madeira. A madeira tá dando uma falhada ali, ó. Porque quem entrega madeira é esse cara aqui, ó. Ele tá entregando em dois andares, mas só tem um trabalhando. Eu tenho tronco suficiente, mas só tem um trabalhando. Acho que agora deu, né? Pra eu aumentar a produção disso aqui. Mas eu também acho que não precisa, não. Acho que aqui dá conta já. Ó, as tábuas agora entram ali numa boa proporção, ó. Aí, já tenho 45, beleza. Vamos lá, vamos voltar lá. Ah, Marcelo, mas tá bagunçado. Galera, eu já falei para vocês. Quando eu faço uma série de factor e tal, normalmente eu mostro para vocês como evoluir, tá? Se for para fazer uma basezinha certinho, tudo organizado e tal, aí é outra série. É outra série, porque, meu, é demorado você organizar as coisas no factor e tal. Normalmente você tem que desfazer tudo que você já fez para fazer de novo. Quem assistiu a penúltima série aí lembra que eu tive que destruir completamente o centro da cidade. Pra fazer outra vez, porque é complicado você já deixar os espaços do que você vai fazer. Não é tão simples assim. Vamos lá, vamos pegar aqui agora. Beleza, ó. Já alcanço até a pedra aqui. Vamos colocar aqui para produzir pedra. Já colocou automático. Coloca 10 negros aí para trabalhar. Não tem problema. Mano, população não falta. Agora, eu tô com 912 de população.
vocês terem ideia. Coloca o impulsionador também de moeda, a gente tá ganhando muita moeda amarela. A gente só não vai entregar a picareta aqui, no momento. Mas o mais importante é levar essa pedra até aqui, ó. Fazer uma pedreira aqui. Onde é que ela vai ficar? Essa pedreira, eu vou colocar ela, eu deveria colocar ela aqui, ó. Pra ela entregar mais fácil ali atrás. Só que eu vou detonar todas essas lascas de mana. Então eu vou colocar a pedreira aqui. Foi o máximo de gente pra trabalhar, coloca o impulso do vapor. Receita, tijolo de pedra. Tá aumentada ali a chance ali, pelo visto. E aqui embaixo... Ih, caramba, será que vai dar pra passar por baixo? Dá sim, quer ver? É só eu tirar aqui, ó. Coloca esse cara pra cá. E aí eu acho que ele vai automaticamente colocar lá, tá vendo? Ele colocou automático ali o que pode passar as coisas por baixo. Agora eu só preciso trazer pra cá isso aqui, ó. Não deu altura, né? Eu coloquei no chão. Um, dois, três de altura. Aí, agora sim. Agora vai ficar bom. Esse aqui encaixa... aqui. Muito bom. Fazer com dois logo, porque precisa de muita pedra, né? Pra produzir pedra. Tijolo, dois, três. Ele não deixa eu virar porque não tem lado. Aí, é uma coisa aqui, ó. Ó, tô produzindo tijolo de pedra. Tijolo de pedra, a saída deu uma travada ali. Por quê? Porque já encheu aqui? Não. O que aconteceu? Eu não selecionei receita aqui ainda. Selecionei. O que aconteceu aqui? Tijolo de pedra, tem dois. Vamos lá. Vamos ver o que aconteceu aqui. Agarrador. Aí. Saiu um só, vocês viram, né? Ah, tá cheio aqui, eu não vi, pô. Tava olhando aqui, ó. Tava cheio já. Copia aqui. Passa aqui por cima. Acho que eu tirei alguma coisa aqui, aqui, ó. Aí, agora sim. E agora o que, que falta entrar aqui? Falta entrar a lasca de mana, que eu ainda não coloquei a saída aqui por baixo aqui. Deixa eu só movimentar essa mina pra cá, que eu vou colocar aqui, ó. Um, dois, três. Três agarradores. Um, dois, três. E esses agarradores vão puxar lasca de mana. Aqui, aqui e aqui. Vamos puxar de volta pra cá. É, tem que entrar carvão também, né? Então um deles tem que puxar carvão. Não consigo clicar ali agora. Aí, um deles tem que puxar carvão. Deixa eu só limpar aqui, ó. J. Aí, entrou o carvão. Agora sim, comecei a produzir ali o que eu preciso, ó. Só que tá bem lento, né? Tá bem devagar. Vamos puxar mais um de carvão? Lembrando que o consumo de carvão aqui é brabo, hein? Acho que agora melhorou, ó. Melhorou minha produção. Já comecei a produzir a lasca de mana. Saída já tá cheia já. De tijolo de mana já tá cheio. Então, o tijolo de mana, como ele é item de construção, a melhor coisa que você faz é colocar ele num celeiro já. Então, vamos colocar um celeirinho aqui do lado aqui, ó. E vamos puxar pra cá. Tá tudo muito amontoado, né, mano? Não consigo enxergar ali embaixo. Ele não vai deixar também, porque eu tenho que tirar esse trilho aqui, ó. Aí, vem pra cá. Vamos dar um upgrade aqui. Deixa disponível no máximo. E aqui é tijolo de mana. Aí, começamos a armazenar tijolo de mana. E agora eu preciso começar a armazenar as lascas de mana. Então eu vou colocar mais um celeiro. E, na verdade, uma estação de trem, né? E depois um celeiro. Estação de trem, aqui. Essa estação de trem, ela vai puxar o quê? Ela vai puxar lasca de mana. Lasca não. Um, dois... Não, peraí. Vamos colocar direto no chão. Porque aqui sobrou espaço. Um aqui. Um, dois, três de altura aqui. Como é que eu vou colocar o que eu vou pôr no agarrador de baixo agora, sua besta? Primeiro põe o agarrador de baixo pra puxar cristal de mana. Beleza. Ops, esqueci de pôr o trilho de volta aqui, ninguém viu. Aí, cristal de mana saindo. Vamos pegar mais um pra pôr cristal de mana. Um, dois, três. Cristal de mana. Ok, estamos armazenando tijolo de mana e estamos armazenando cristal de mana. Só que o cristal de mana, se eu não me engano, eu uso pra fazer algumas construções também. Então eu já vou colocar um celeiro aqui, mas eu não vou dar upgrade nele. Eu vou deixar ele só com 200 mesmo. E já vamos pôr pra cá, ó. Vou tirar cristal de mana pra cá até encher aqui a quantidade que é necessária. Lembrando que tudo isso que eu tô fazendo aqui até agora, tá? É só pra começar da entrada na tubulação de mana, tá? Por quê? Porque se vocês observarem aqui nos edifícios, eu preciso desse cara aqui, ó. Não, não é produtos especiais. Acho que eu não liberei ainda. Pera aí, deixa eu ver aqui. Eu preciso desse cara aqui, ó. Torre de Mago. É ela que tá faltando. A gente já tem ali o que precisa. Então, libera a Torre do Mago. Aí sim, agora é por isso que eu tava produzindo os tijolos. Porque a Torre do Mago, olha só que loucura, mano, que o desenvolvedor fez com a parte da pesquisa. A Torre do Mago, vou até colocar ela aqui, ó. Reparem só nas receitas, tá? A gente primeiro tem que liberar essa primeira receita aqui. Ela já vem básica ali, padrão ali. Eu preciso de livros... Eu preciso de cristal de mana, que eu já tô produzindo agora. Lembrando que eu usei o tijolo de mana pra construir ele, né?
Não esqueçam lá, usei 20 tijolos de mana pra construir. Então, eu precisava do tijolo de mana, de qualquer maneira. E precisava do cristal de mana também. Tá? Não tem jeito. Só que é o seguinte. Eu preciso de livro. Eu preciso de cristal de mana, que eu já tô fabricando. E eu preciso da porcaria da capa, que é produzida lá no alfaiate. Tá? E aí, eu vou ter, enfim, o conhecimento mágico nível 1. E aí, eu tenho que entregar esse conhecimento mágico nível 1 na escola. Pra gente começar a ter conhecimento mágico aqui, ó. O primeiro aqui, o branquinho. Aí, com esse conhecimento mágico, eu posso liberar, enfim, a transmissão de mana, né? E aí eu vou ter acesso pra poder construir a tubulação de mana. Se eu não me engano, que aí eu vou liberar na fornalha mágica aqui, ó. Aqui, ó. Tubo de mana. Pra liberar, eu preciso da transmissão de mana. Viram como vai... Tudo vai se ajeitando? Então eu preciso de 50 pontos de pesquisa mágica para poder liberar a transmissão de mana e aí sim eu vou poder produzir o tubo de mana. O desenvolvedor complicou, mano. Complicou. Era muito mais simples isso aqui antigamente. Ele deu aí o Coin Buster, deu aí os mercados de troca e tudo mais. Mas quando chega aqui na parte aqui da mana no jogo, o jogo complicou bastante. Beleza? Então no próximo episódio a gente começa essa produção aí de conhecimento. Né, já deu para dar entrada aí, pelo menos no início aí do processo, vocês entenderem como é que chega, né, até a produção do conhecimento de mana, né, com a Torre do Mago. E aí no próximo episódio a gente faz aí todo o layout aí para essa produção. Tentar produzir em larga escala isso aqui, né? Tentar produzir em larga escala, mas o início sempre é assim, ó. Sempre é essa maluquice aqui, o início, porque normalmente você tem que produzir pelo menos um pouco de recurso para poder produzir as construções que vão produzir os recursos para você poder fazer a pesquisa. Beleza? Então, finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.